Chico Calendário tá lá fora fazendo a fogueira, né? Aí enquanto isso ele botou aqui uns ovos aqui no fogo pra cozinhar, tá aqui, ó. Blá, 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 blá. Olha os ovos, nego, velho. Se tá fervendo. Aqui, ó. Olha. Vou mostrar pra vocês verem. Eu vou encostar. Olha. Eita, menino. Um ovinho de galinha caipira cozinhado. Uma pimentinha do reino pilada. Hein? Numa farinhazinha, bota um salzinho assim por cima. Tem que emboicar uma lapada, é o jeito. Tamo junto.